Divulgado pela sociedade, pelos meios de comunicação, que muitas pessoas ainda não conhecem. Você já ouviu falar na síndrome de Prader-Willi? Vamos conhecer um pouquinho desse mundo hoje. Nós estamos aqui com a Gabriela, com o Fabiano e com o Eric. Gabriela, fala um pouquinho da síndrome Prader-Willi. O que, que ela significa para ti e o que, que tu acha que significa para a sociedade pela tua vivência com o Eric? A síndrome de Williams, ela é considerada a síndrome da simpatia, né? Então, as crianças geralmente que têm essa síndrome, elas são muito amigáveis, né? Eles são crianças muito dóceis, muito carinhosas, né? Mas é muito desconhecido, porque geralmente as pessoas conhecem o síndrome de Down, o autismo, né? Sendo que a síndrome de Williams, ela tá bem presente na sociedade, né? Só que muitas pessoas desconhecem ainda, né? Então, para nós foi bem difícil, assim, quando a gente descobriu, né? Porque foi uma coisa nova, a gente também não sabia como lidar com essa síndrome. Mas a gente vê que é uma coisa assim é bem difícil para nós, né, devido aos problemas de saúde, né, que eles têm, né, porque aparentemente muitas crianças, dependendo do grau que tem, às vezes não aparenta, né, ter a síndrome que tem, ou se tem alguma síndrome, né. Então muitas vezes a gente até passa preconceito por causa disso, porque a gente que é pai e que é mãe, a gente sabe quais as dificuldades, isso é muito difícil. Isso, né, pra gente ter que estar toda hora explicando para as pessoas, né, o que, que é que ele tem. Fabiano, como que foi a descoberta do Prader-Willi? Como que foi a aceitação de vocês? Qual foi o método, né, de descoberta desse diagnóstico? Conta um pouquinho para nós. Na verdade, logo que ele nasceu, deu uma alteração no teste do pezinho, né? Mas infelizmente o teste do pezinho não dá um diagnóstico definitivo. Como é uma síndrome muito nova, né? Muito desconhecida até mesmo de alguns médicos, então foi difícil da gente achar. Na realidade, foi uma médica que pediu alguns exames específicos, né? E foi por meio do exame de sangue específico para essa função, que é o cromossomo dele que tinha o defeito, né? Então, foi dessa forma que a gente descobriu. Na realidade, o teste de sangue dele foi para fora do país. Na época, aqui no Brasil ainda não tinha, né? Mas para nós foi bem difícil no início, porque o primeiro sentimento que vem para os pais é de negação, né? Nós, como ele tinha problema de tireoide também, e quando começou a se tratar, para o hipotireoidismo dele, ele desenvolveu muito física e mentalmente, a gente imaginava que era só isso. Mas na verdade, quando descobrimos a síndrome de Williams, a gente ficou... Primeiro foi o sentimento de negação, né? Eu acho que todo ser humano passa pelo desconhecido, por não querer que o seu filho tenha um problema que sabe que é definitivo, né? É para a vida inteira. E depois foi a questão do medo, né? Nós tínhamos muito medo do desconhecido, como eu disse, porque por não conhecer, não saber como lidar, não saber o que fazer para ajudar ele, né? Então veio várias questões na cabeça da gente que, com o tempo, graças a Deus, agora a gente consegue lidar melhor, né? Como
que vocês foram aprendendo a lidar com a síndrome e encontrar formas, né, de conhecer, saber melhor sobre as necessidades dele, sobre as dificuldades que ele ia enfrentar? Então, a gente teve muito a ajuda da própria internet, né? Tu encontra muitas informações. Claro que internet a gente tem que ter cuidado da fonte, né? Se é verdadeira ou não. Também há grupos de apoio, né? Até a gente pediu essa reportagem para poder mostrar às pessoas que às vezes têm, como nós, essa dificuldade, né, de ter uma criança com essa síndrome. Há grupos de apoio no Brasil que ajudam em muito a dar suporte, a dar orientação, né, como agir, como procurar determinadas situações, como poder ajudar eles no desenvolvimento deles. Tem o grupo de síndrome de Williams do Brasil, que é sede em São Paulo, e aqui na região também há o grupo de síndrome de Williams do Rio Grande do Sul, né, que tem no Face, tem grupos de WhatsApp. Então os pais trocam muita informação, os professores também trocam informações. É importante também no aprendizado deles, né? Os professores também não têm, muitas vezes, a informação correta, né, para poder ajudar, dar suporte para eles. Então, realmente, para nós foi muito importante essas questões. Gabriela, o Eric estuda atualmente numa escola de rede regular. Como que foi essa transição? Porque antes ele estudava numa escola para crianças com necessidades especiais, né? Como que foi essa transição para a rede regular? Como que foi a reação dele? Como está sendo o desenvolvimento? E até a aceitação, né, da própria escola? Foi até bem tranquilo, até assim. Quando teve o laudo, né, sobre a síndrome, o geneticista logo em seguida ele já encaminhou ele para a PAI. E então, assim, até os 5 anos, dos 3 até os 5 anos, ele teve acompanhamento na PAI. Foi maravilhoso a PAI. A gente teve bastante apoio em todos os sentidos deles, né? Foi onde ele conseguiu desenvolver bastante. Mas chegou a um certo ponto que a gente viu que ele estava regredindo um pouco por causa do grau, né? Qual o grau da síndrome do Eric? O grau dele é 1, né? Então a síndrome vai até o grau 4, né? Que aí, dependendo do grau, eles podem ter problemas mais agravados, né? E graças a Deus o grau dele é 1, né? E ainda assim tem as dificuldades, né? Mas depois que a gente conseguiu introduzir ele numa escola regular, a gente ficou um pouco receoso, né, de colocar ele numa escola regular e não ter aquela expectativa, né, positiva, né, de um atendimento bom para ele. Mas graças a Deus também a gente conseguiu, né, um atendimento maravilhoso também nessa escola, onde a gente tem apoio, né, de psicopedagogo, onde eles dão um apoio total para ele durante a semana. Ele vai regularmente na escola, né, onde ele tem um monitor o tempo integral com ele, né, e eles estão dando esse suporte muito bem para ele. E ele se deu muito bem também. A gente vê que ele conseguiu desenvolver bastante, né? Hoje ele passou para a terceira série, né? Ele fica bem orgulhoso, né, disso. E então, assim, para nós foi a nossa perspectiva de talvez de negação, a gente conseguiu superar isso, porque a gente viu que ele é capaz. A gente às vezes pensa que as crianças especiais não são capazes, né, de fazer certas coisas, mas ele se supera cada vez, a cada dia que passa. Eric, como que é estar na escola para ti? Tu gosta de estar na escola, fazer as lições, brincar com teus colegas? Assim, eu gosto de brincar com meus pequenos, né? Com teus coleguinhas? Coleguinha, eu gosto. Sifão, assim. Da prof. Da prof. E o tema de casa? Tu faz o tema de casa? Claro que sim. Ah, muito bem. Qual é a matéria que tu mais gosta? De carros. Tem matérias de carros? Eu tenho meus carrinhos rodinhos. Eu falo 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Ah, então tu gosta da matemática, tu é dos números. Sim. O melhor de tudo é tu viver o dia a dia e ir se superando a cada dia que passa e aprendendo junto com ele. Que foi o que aconteceu com nós, a gente foi aprendendo junto com ele, né? Sim, eles têm bastante atraso cognitivo e motor, né? Hoje ele se adapta muito bem correndo, brincando, né? Coisas que, tipo, um ano, dois anos atrás, ele tinha bastante dificuldade, né? E mesmo brincar na praça era uma coisa muito difícil para ele, porque como ele tem problema de equilíbrio, então qualquer coisa eles caem, né? Então eles têm esse problema espacial, às vezes, um pouco, né? E qual a mensagem que tu deixa para as pessoas que não conhecem muito sobre a Prader-Willi e também para aqueles pais que descobriram a Prader-Willi em seus filhos? Primeiro, sempre buscar informação, né? Porque a gente sabe que é muito difícil, a gente não pode deixar isso de lado, porque assim como a síndrome de Down e o autismo, a síndrome de Williams também é uma síndrome que tem que ter um pouco mais de cuidado. Porque, principalmente, os problemas cardiopatas que eles têm são problemas muito sérios. Graças a Deus, o Eric ele não tem um problema tão sério no coração. Mas a gente teve crianças, né, da região que já vieram até a óbito, né, por causa desses problemas de saúde. Então, a gente alerta assim, para os pais nunca deixarem, né, isso de lado. Se verem alguma coisa diferente nos seus filhos, que procurem orientação. Né, se não tiver aqui, que procure onde que for. Porque é uma coisa que não volta atrás. Para os pais, principalmente, que com certeza vão passar por uma fase difícil, né? Que é da aceitação, mas que ponham em mente que os seus filhos são capazes, né? Que embora a dificuldade não vão ser pessoas ditas normais, entre aspas, né? Mas que sem dúvida eles vão suprir isso com muito carinho, com muito amor. São crianças abertas, são crianças, como ela disse, simpáticas e que gostam de se comunicar, são seres muito comunicativos. Eles são diferentes sim, mas eles não são menos do que ninguém, eles são capazes como qualquer outro ser humano, como qualquer outra criança com deficiência, se tiverem o suporte e a inclusão correta, eles vão desenvolver e vão se encaixar na sociedade também.